aqui essa merda, velho. Que horário que tu vem aqui tá desse jeito? Tomar no cu, meu. Cidade praiana não era pra ter assim. Tem ninguém aqui, cidade de Thank you.
Meu irmão, véio, é uma carreta, o cara tá dando a curva com a carreta. Que cara, velho. Tá cada dia mais uma bosta. Já entra em outro, isso é uma merda. Demora um ano essa porra desse sinal. Isso aqui é podido não sujar. Fizeram pro tipo, sai do meio, bah!